Só um instantinho. Vamos lá então. Que a nossa cidade não deixe de ser linda, porque é uma cidade muito bonita, especialmente à beira do rio. E ali para o lado da mata. Muito bonita. Vamos andando. Vou tentar apanhar o autocarro das 2h05 e vou filmar esse percurso para vocês também. É esse o meu plano. Tarde. Bom dia, quente.
Hoje é segunda-feira, 16 de novembro de 2020, em pleno outono. Agora será provavelmente uma menos 10. Na maior das certezas. Tenho cerca de uma horita para chegar à rodoviária. O que será suficiente se não houver atrasos. Para que se não entenderem português, olha, azar. Eu, por enquanto, não traduzo coisa nenhuma para inglês. Não é por mal. Simplesmente não tenho paciência. Tenho andado extremamente deprimido e, opa, isso é. É catastrófico, é catastrófico. Mil e um problemas. Enfim, bom. Adiante. Façam como eu. De vez em quando saem de casa e tal. Vejam a nossa querida cidade e arredores e divirtam-se acima de tudo. Problemas, ponham-nos para trás. É o que eu faço quando saio. Já bem basta. Portanto, façam como eu. Divirtam-se. Não fiquem em casa, como eles dizem. Não sejam estúpidos. Ou estúpidas. Saiam. Mas afastem-se da multidão. Mais nada. Não sejam como muita gente. E não utilizem máscara nenhuma. Não é necessário. Mais nada. Simplesmente saiam. Se mantiverem longe das pessoas, se mexerem em nada, está tudo bem. Pronto, não há nada. Fiquem bem. Ai.